Papa não vai ter paz até resolver a questão dos judeus. O mundo tem capacidade suficiente para um acordo, mas precisamos acabar de vez com a noção de que o povo judeu foi destinado por nosso querido Deus para ser o beneficiário parasítico do corpo e do trabalho produtivo das outras pessoas. Os judeus têm que se adaptar a um trabalho que seja respeitável e construtivo como as outras pessoas. Senão, isso vai acabar nos levando a uma crise de proporções inimagináveis. Se as finanças internacionais influenciadas por judeus de dentro e de fora da Europa conseguem mergulhar as nações em uma guerra mundial novamente, o resultado não vai ser a vitória dos judeus, mas sim a aniquilação da raça judia da Europa. Face da Tirania. Versão brasileira, Locutari. O nosso médico, assim como muitos outros, foi transferido para o Fronte Oeste, senhor general. Agradeço se puder ajudar. Nós só temos uma enfermeira aqui. Estou nesse telefone procurando um médico desde que recebi as notícias, senhor general. E enfim, vou fazer o que posso. Ah, coloquei ele aqui. Rápido! Ai, Simon! Oi. Ah, curativos! Alô. Tá, tá. Alô? Não tem ninguém para atender o telefone? Finalmente! Aqui é o comandante Werner. Chame o comandante Jürgensen no telefone imediatamente. Comandante, eu tenho uma emergência aqui. Preciso de um médico aqui agora mesmo. O que eu vou fazer com o dentista? Nós não estamos arrancando um dente. Aqui é o comandante Werner. Me deixe falar com o coronel Cheio. Desculpe incomodá-lo, coronel. É o tenente Von Ulbricht, o filho do general Ulbricht. Ele está gravemente ferido e nós precisamos urgentemente de um cirurgião. Entendido, coronel. Vou informar agora mesmo, general. Ele já está aqui. Heil Hitler! Hans? Hans? Pode me ouvir? Fale comigo, filho. Filho? Hans. Eu estou aqui. Por você. Me desculpe, general. Mas eu acho que ele não pode te escutar. Ah. Você é enfermeira? Eu sou a enfermeira Helga. Mas é de um cirurgião que o seu filho precisa. O quanto antes, senhor general. É, eu sei. Não temos cirurgiões ou médicos disponíveis na área mais próxima. E a Luftwaffe? Hã? Eles têm aeronaves perto daqui com um cirurgião na equipe, ou ele também foi para a fronteira russa? Ele está em Heidelberg. Heidelberg? Coronel Cheio deu a ele tempo de descanso para ir ao casamento da filha. Casamento? Sim, ele me assegurou que iria pegar o primeiro... Ligue para ele agora! Sim, senhor general. Sim, sou eu. Comandante Werner, de novo. General Von Ulbricht quer falar com o coronel Cheio. Senhor coronel? Ah. Estamos lutando uma guerra e você manda nosso médico para um casamento? Ah, você tem? Quando ele vai chegar aqui? 3 horas? Não pode mandá-lo de avião? Mas encontre outro jeito. Escuta aqui. Você vai me trazer um cirurgião aqui imediatamente ou sua vida vai se tornar um inferno, entendeu? Um inferno! O aeródromo também foi fechado durante o bombardeio. Eu acabei de saber disso, comandante.
Então, ele está muito mal? Me responda. O estilhaço entrou bem fundo no abdômen dele. Mas a frequência cardíaca está forte e regular, senhor general. É? Ele consegue sobreviver até o cirurgião chegar? Ele consegue? Eu tenho feito o melhor para controlar o sangramento e eu vou fazer o máximo para mantê-lo estável. Se me permite, senhor general, acho que seria melhor levá-lo ao hospital mais próximo, que está a cerca de 2 horas daqui. 2 horas? Com as estradas esburacadas? Ele não vai sobreviver, senhor general. Agora não. Bom, não temos escolha, não é? Temos que esperar o cirurgião chegar, não é? Existe uma alternativa, senhor general. Sou o general von Nulbrecht. Você é médico? Quando faço uma pergunta, quero uma resposta. Que diferença faz quem ou o que eu sou? Responda à pergunta. Eu posso sentar, por favor, senhor general. Como pode ver, está difícil para mim ficar em pé. Tenente, pegue uma cadeira. Afinal, o que quer de mim, General von Ulbricht? Meu filho está ferido. Precisa de cirurgia. E o tenente me informou que você é, de fato, um cirurgião. Eu não posso ajudar seu filho, general. Então está dizendo que não é cirurgião? Responda a minha pergunta! Eu sou o Dr. Jakob Blumenthal, professor de medicina, diretor da Faculdade de Medicina na Universidade de Munique, por 20 anos. Eu era o responsável pelo departamento de cirurgia, presidente do Instituto do Coração de Munique, por 15 anos, e presidente da Associação Alemã de Cirurgiões Cardíacos e Neurológicos. Eu já ganhei 19 prêmios nacionais e internacionais nas áreas do coração, cérebro e de cirurgias neurológicas. Eu sou autor de 14 livros científicos de medicina, 8 dos quais ainda ensinam em universidades ao redor do mundo. Meu currículo é suficiente para você, senhor general. Impressionante. Então ajudará meu filho, não é, doutor? Vai ajudar? Doutor? Doutor? O general está falando com você. Por quê? Por que eu deveria te ajudar? Você é meu inimigo. Vamos colocar desta forma. Você não tem outra escolha. Eu estou dando uma ordem.
Não penso que você esteja em posição de me dar ordens. Eu não sou um dos seus soldados subordinados, general. E se eu disser que vou te dar um tiro se não fizer? Por favor, me dê um tiro. Eu sou o próximo da fila para caminhar até uma das suas fornalhas. O mundo será um lugar melhor com um judeu a menos. Abaixe a arma. Me perdoe. Eu perdi o controle. Por favor, sente-se, por favor. Tenente, ajude-o. Ouviu isso? Hans? Hans? Pode me ouvir? Hans? Ai, meu Deus, você vai ficar bem. Não se preocupe. Estou pedindo a você. E eu recuso, senhor general. Doutor Blumenthal, eu entendo a sua raiva. Mas, por favor, compreenda. Eu sou apenas um soldado. O meu trabalho é servir o meu país para salvá-lo. Como? Como você está fazendo isso? Colocando em câmeras de gás conterrâneos inocentes, homens que ajudaram a construir a Alemanha? Pelo juramento de oficial que eu fiz de seguir ordens sem questioná-las em momento algum. Assim como os ingleses, os americanos e os russos nessa guerra. E o seu é de salvar uma vida. Qualquer vida. Em qualquer circunstância. E ali está o paciente que precisa de ajuda. E você é um médico. Eu tenho ouvido falar de você desde o tempo de escola de enfermagem, Dr. Blumenthal. Você tem inspirado tantas pessoas. Você é um filho ilustre da nossa pátria. A Alemanha deveria ter orgulho de você. Pode sair. Me escute bem. Estou disposto a fazer um acordo. Você salva a vida do meu filho. E eu salvo a sua. Acredite em mim. Eu dou garantias, doutor. Eu garanto isso. Escute, eu nunca implorei para ninguém por nada na minha vida. Eu estou implorando. Salve ele. A vida é preciosa, não é mesmo? Ele é o meu único filho. Por favor. Por favor. E quanto ao meu único filho? Seus soldados o enforcaram por contrabandear batatas podres para crianças famintas no gueto de Varsóvia. Você pode trazer meu filho de volta? Você pode devolver o meu único filho?
Bisturi, por favor. Eu tenho auxiliado grandes cirurgiões, Dr. Blumenthal. Auxiliá-lo vai ser a maior honra de toda a minha carreira. Pensa, por favor. Você está bem, doutor? Tire aquele quadro da parede. Ele me atrapalha. O retrato do Führer? Faça o que o doutor disse. Eu gostaria de destacar que esse seria um ato intolerável de desrespeito com o nosso Führer, senhor general. Dê um passo para o lado, comandante. Heil Hitler! Saia de perto desse retrato, comandante Werner. Isto é uma ordem. Remova o retrato do Führer da parede, tenente. Agora podemos continuar, doutor? Luz! Precisamos de luz! Tem uma vela naquela mesa. Pegue-a! Mais perto. Mais alto. Isso. Pode deixar.
Eu acho que eu preciso deitar. Vem aqui. Tenente, me ajude. Vamos levá-lo para a cama. Vamos colocá-lo na cama. Isso. Aqui estamos. Tudo bem. Obrigado. Cuidado. Coloque os pés dele na cama. Isso, por aqui. Cuidado. Isso. Tire seus óculos. Meus parabéns, doutor. O senhor conseguiu. Você é um mestre, doutor. Obrigado por sua assistência, senhora. Traga, claro. Eu consegui que o senhor esteja na Suíça amanhã de manhã. Tenente, por favor, traga os meus trapos. Mas, doutor, eu sou um homem de palavra. O senhor está livre. Meu corpo. E quanto à minha alma? Eu conseguiria dormir à noite sabendo que existem 700 pessoas inocentes como eu esperando para morrer? Liberte todos nós, senhor general, e eu irei. Sabe que eu não posso fazer isso, doutor? Eu não posso. Minhas roupas listradas, tenente. Por favor, doutor. Não seja um tolo. Eu também quero estar com meu filho, com minha esposa, minha filha, todos os meus netos e meu genro. Eu espero reunir toda a minha família. Por favor, não tire essa alegria de mim. Traga roupas limpas para o Dr. Blumenthal, tenente, por favor. Não será necessário. Eu sei que você está tentando ser um homem justo e decente. Talvez você seja. Algum dia, quando toda essa loucura acabar, talvez você terá sua chance de provar isto. Senhora. Sim. Doutor Blumenthal. Obrigado. Eu posso achar meu caminho. General, isso caiu do bolso dele.